Ela, isso aí provavelmente o cara. Ué, rental motorcycle, rental U2. Camper van. Acho que isso aí é de lugar, hein? On the road. Olha o tanto de água que saiu da caçamba da caminhonete. Isso aí também é de dormir dentro, provavelmente. O que mais a galera das excursões, das expedições mesmo. Cosmotoqueiro. Com as capinhas de chuva. Eu gosto de andar de moto, mas não te. Você não queria vir de moto, caralho? Ia nós ser nós ali, ó. Vocês iam ver que era bom pra tosse. Eu não consigo mais ver essa galera descobrindo. Quando era mais novo, uns 45 anos, até uns 50 podia ser agora. É. Ah, tinha que ser com mais calma ainda. Dava pra fazer, mas tinha que ser com mais calma ainda. Choveu, parou, tá ligado? Não vai aquela coisa tipo assim, ah não, choveu, vamos continuar, não. Vai tomando. Vamos parar, vamos dormir, vamos esperar parar de chover. A gente vai. Aí toma uma chuvona, pega um Segue os resfriado. caras aí. Vou seguir. Ô, tira o tic-tac da porta aí, por favor. Olha aquilo ali. Olha aquele carro ali, ó. Esse tá na frente? O cara, acho que é manual lá, tá volta de ré, pô. Esse deve ser manual também lá, ó. Por Nossa, isso que eu já. Lindo de chuva. Por isso que eu já nem colei ninguém. O negócio tá bonito. É, não colei ninguém por causa disso. Opa, opa. Vou dar uma resinha aqui pra esse cara. Não tem ninguém atrás? Tem, mas tá longe. Dá mais uma resinha. Aí, vai. E já sabe, fica longe desse louco aí. Ó o cara da. Ó. Olha a galera ali dentro. Muito bom. Olha os caminhão. Olha a fila, alguém. Vamos pegar a balsa de volta lá. Que horas é a balsa dessa galera? 10 horas da noite. Tem asfalto aqui ou é terra, filho? Não, terra. Terra? É terra, mas é bem batida lá. Terra. Não, não vou encostar nele não. Manter essa distância assim tá ótimo. É bom que a gente vê bonitinho. Olha o farol auto automático, excluindo o cara certinho. Olha lá, iluminando dos dois lados pra fora, mas não o cara. GPS sabe nem onde ele tá mais. Eu deixei a casinha. Tchau pra vocês. Vocês querem ir pra aí, pra um de vocês. Aqui é uma estrada, galera. A gente vai cruzar 10 km de estrada assim. E aí vai pegar outra balsa lá pra frente. Encosta. Não vou encostar não, vou manter essa distância, pode ficar tranquilo. Se ele for mais devagar, eu vou mais devagar. Oi? Sujador na frente do carro. Sim. Só pode sujar as laterais, a frente não. Oi? Só pode sujar as laterais, a frente não pode. Não, sei, sim, tô brincando. Tem que tomar cuidado com a poeira também, né? Meu, a gente tá no meio de uma floresta sinistra. No meio do nada. Isso aqui é uma ilha. Tipo, na verdade isso aqui não é uma ilha não. Porque a gente tá no continente, né? Mas é. É um pedacinho de terra assim. De um lado é a Cordilheira dos Andes. Do outro lado é o Oceano Pacífico. Olha que louco o farol auto excluindo ele, olha lá. Iluminando certinho os dois lados, olha lá. É. Excluindo só o cara da frente, ó. É lá. Olha que legal. A velocidade aumenta e ele abre. É. Não, tipo, ele tá no farol alto, ó. Ele tá iluminando certinho os dois lados laterais. Só o meio que tá excluído, ó.
ele exclui o cara. Olha lá, e ele se move junto com o cara, olha lá que legal. É. Muito louco isso. Olha, certinho, cara. Perfeito. Ele não atrapalha a visão dele. Não, mas esse farol tá muito alto, tem que dar uma regulada, né? É. E é só o lado esquerdo aqui que tá alto. A gente sempre esquece. Eu mandei desregular na Mercedes naquela. Campo Grande. Tava baixo demais, não tava aquela vez, quando você mandou regular? É. Aí subiram demais. É. E é só o lado esquerdo, ó. Se baixar, deixar o lado esquerdo igual o lado direito, vai ficar perfeito. Ó, dá pra ver certinho o corte ali que tá errado. Até tem placa de curva, ó. Tem, você viu? Estrada tá sinalizada, tá no GPS, ó. Só seguir o GPS. Você pôs de novo, né? Minha bolsa? Tá no GPS, pô. Tá. Não dá pra ver, não tem nada mesmo, tipo, não tem sinal, caralho. Isso aqui é o quê? Não tem sinal, não vai funcionar. A gente não vai, não tem como se perder também, não tem outra estrada. É, só tem essa. Não tem, tem. É, não tem como virar errado aqui. Esse primeiro da frente é ruim, não é aqui, hein? Nossa, imagina. É, porque aqui vai igual o barata tonto, um atrás do outro. Oh, e os pedestres, vão como? Ah, deve ter ônibus ali, alguma coisa. Acho que é alguém que pegar, né? Ah, é verdade, deve ser algum ônibus deles aí. É, deve ter alguma coisa. Ele não vai entrar numa gelada dessa e vou vir, né? Eu não vi aquelas duas mulheres que foram procurar aquela hora lá. Pra entrar na balsa. Eu vi, parece que elas desceram do carro, de carro. É? Eu acho que se chegar ali cedinho, deve conseguir lugar, mesmo sem reservar. Não. Não, porque ele falou assim. Não lotou, vô. É? Não lotou. Não lotou. Tá, e vai se lota. Oi? E se lota. Não, se lotar, beleza, aí fudeu. Mas se o cara chegar cedinho. O cara me falou o seguinte: primeiro ele olha todo mundo que tem documento. Uhum. Pago, né? Uhum. Aí faltou gente, aí pega os que não. O cara falava português? Falou, o cara do café. Não, ele fala coisa, mas ele fala devagar, dá pra entender certinho. Então a gente não tem certeza dessa informação. Não, informação é certa, a gente tem que tirar a informação é certa. Tá enchendo seu saco. Tanto é que ele falou pra você, eu não falei pra você ficar lá na frente? Sim. É. O cara falou devagar, 100%. Não, tô enchendo seu saco. Eu não conversei com o cara lá no posto, 100%, não conversei com o cara 100%. Só o cara falou devagar. Ó, a F-150 lá na frente. Mó legal essa, aquela F-150 lá, vou, aquela caminhonete, tem teto solar grandão, igual esse carro. As caminhonetes no Brasil não tem, né? É nova? Relativamente, eu acho que tem um facelift depois dela, se eu não me engano. Eu não manjo muito dessas caminhonetes. Teto solar? Ah, não, mas é F-150, vó, não tem no Brasil. Ah, F-150. Olha a fila de carro. Só tá movimentada, hein, caralho? Olha como tá boa a estrada. Tá pavimentando, ó. Não é asfalto isso aqui não, vô. Só reformar, só deixar ela. Aí, só deixar ela lisinha, só. Ah, então, só deixar ela lisinha. Olha a ribanceira que é pulada aqui. Cara, ele dá trabalho pra tirar, hein? De jeito pode ter errado aqui, levando cascada. Parece asfalto? Parece. Mas não é não. Tá. Compactado, né? Compactaram bem o cascalho, ficou boa. Acho que deve ter passado aqui rolinho, né? É. E mesmo nessa chuva desse jeito tá boa. É. E aí, você queria estar agora de motinho? Eu do lado do outro assim conversando. Eu acho que dá, né? Com as moedas na garupa reclamando ainda. Puta que pariu! Eu não ia estar. A avó já reclama de carro, imagina. Imagina de moto. Eu nem vinha. Moto nem venho. Você viria, amor, de moto? Eu sim. Você sabe que eu sou tipo a Fernanda, que eu não tô nem aí com as coisas. É verdade. Ele é mais fresco que eu. É verdade. Não, mas aí eu não posso falar muito, não. O legal é vir. Eu quero comprar uma carretinha. E
e botar a moto. Olha a quantidade de carro que tem. É todos que saíram de lá. Uma carretinha? Eu sei, uma quantidade, olha. Ah, uma carretinha põe a moto atrás, sabe? Tem dois, um pouco de velho de moto, um pouco de velho de carro, aí sim. Falei, nem tinha aquela carretinha lá que o cara ficou fazendo. Tem que ir lá acelerar o cara. Deixa pra lá, cara. Não, deixa nada, tem que acelerar ele lá pra ele fazer. Eu não acelerei ele porque eu não tenho carro pra puxar, eu deixei. Eu não fui acelerar ele lá, mas deixa o cara ligar. Tá quente já, tô com calor. Superou minhas expectativas. Será que é só 10 km, né? Eu não olhei quantos km. Vamos ver. Já tá 14 graus já. Ó, 440, vai. Já deve ter andado pelo menos uns 3, 4 km. A gente começou, tava no km 135. Das plaquinhas verdes. A Corinthians entrou aqui? É. Ah, que legal. Então a gente já andou 135 km da carreteira já. Ele conta o marítimo? Será? Também deve contar, né? Sim. 30 km marítimo, não é? Não faço ideia. Até a ponte de Cascalho. O que a gente tava falando de passar pelo lado, assim, porque, assim, galera, é um trechinho, olhando no mapa, é curtinho de água e parece que dá pra fazer a volta, assim, mas não deve dar pra fazer a volta nem a pau, senão os caras já teriam feito, já. Deve ser que eles morrem intransponíveis, assim, que você olha pra eles e fala, meu... E eu tenho que fazer um túnel, os caramba. Ele tá ligado no automático, é porque ele... É. Ah, vocês já viram uma conexão de balsa? Isso aqui é uma conexão de balsa, a gente tava pensando aqui. Porque, ó, a gente acabou de descer de uma balsa, a gente vai, estamos andando aqui 10 km pra pegar outra balsa que já tá incluso no valor da outra. Ou seja, a gente tá fazendo tipo uma ponte aérea. De um lugar pro outro. Ponte aérea navegável. É, muito bom. Uma baldeação, né? É, uma baldeação. Essa eu não sei. Não perguntei. Se tiver outra subida, vai ficar longe do cara. Pode... medo desse cara. É, eu já tô esperto já. Que a embreagem dele não tá aquelas coisas. É. Certeza que ele tá aguentando subir, o motor deve tá fraco, essa porra. Certeza que é a embreagem dele que deve tá patinando. Ele não tá conseguindo subir, pô, tá morrendo? É, então. Uma coisa boa é que o mar nunca enche, né? Como assim? Tipo assim, eu, por exemplo, se aqui fosse um rio, podia ter hora que isso aqui ia, tipo, subir pra cacete. Vim 10, 20 metros pra cá. Mar não tem essa de subir 10, 20 metros, não existe. Às vezes se dá uma tempestade muito forte, acontece. Um metro, dois. Mas assim, nunca vai, a água nunca vai chegar ali em cima, entendeu? No rio chega. Vai, Felas. E aí, vocês querem ficar onde? Ah, não vai fazer nós ir lá de novo, a temperatura, cara. Ah, mas tudo bem, a gente vai ficar no cobertinho ali, ó. É, no coberto. Não queria ficar no coberto? Dá uma passada no limpador aí, só pra dar uma limpada. Aí.
tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Esse cara pode tomar ré. Vai andar atrás dele de novo. Nem manda ser, né? Não. Não. Se o cara mandar. Falei que o cara é ruim? E vamos pra frente, não. Descendo da balsa. Foi meia horinha essa aqui, foi rapidão. Agora tem mais 50 km até a gente chegar no hotel. Desci, troquei uma ideia. Falei com esse cara aqui dessa Nissan, falei com os caras da moto e falei com outro cara que eu não sei qual carro que ele tá não. Mas é um guia que ele tá com levando dois gringos aí pelo negócio. Mano, o cara falava francês, inglês. Um pouco de português, espanhol, da hora. Acho que é pra eu aprender outra língua, tipo, que não seja as que eu sei falar. Só se eu fosse morar em outro lugar mesmo. Tipo, tem vontade de melhorar o espanhol, melhorar o inglês e tal. Melhorar o português também. Mas... mas aprender a falar, tipo, alemão, francês, mandarim, qualquer coisa assim. Só se eu for morar em algum lugar, assim. Agora pegar pra aprender a falar. Falando de inglês ajuda pra cacete, né? É. Deve ser legal pegar, tipo assim, por exemplo, eu e a Carlinha aprendem a falar alemão. Pô, aí só eu e ela vamos entender o que a gente fala, tá ligado? Aí é legal. Como se fosse uma língua em código, porque ninguém mais em volta de você. Quando eu morava em Curitiba, as meninas já estavam na escola de alemão. Elas estavam começando a aprender, porque tinha aula de alemão. Uhum. Aprenderam a falar oi, tchau, o dia da semana, e é isso. Não, elas falavam até um pouquinho. Lá em Santa Catarina, e ali a gente morava no Paraná, primeiro até 7 anos ensina as crianças a falar alemão. Que legal. Mas depois falam ensinar o português. Parque Nacional, não sei o que, não sei o que lá. Conduza com cuidado. Bom, que a gente vai ter que seguir o fluxo, porque GPS não tem. A galera tá parando por aqui mesmo. Já vão dormir aqui mesmo. Sua detenção é em benefício da via. O que significa isso? Escavação profunda. Aquela lei quer dizer que vai cair pedra na gente? Só placa boa. Essa aí quer dizer que vai cair pedra na gente? Tamanho das pedras, tio. Você é louco. Essas pedras caíram lá de cima?